Pessoal, olha só. Tô aqui nessa matinha aqui. Meu cachorro tá ali. Dando uma descansada, porque o sol tá quente demais. Eu tô trabalhando aqui. Vou mostrar pra você como é a vida da saúva. Essas formiguinhas, pessoal, ó. Essas formiguinhas que vão aqui, ó. Você tá vendo essa daqui que vai aqui, ó? Ela passa por debaixo da folha, olha só. Ela vem desde lá para lá de onde o cachorro tá, ó. Olha só. Já tem umas outras ali com as folhinhas lá na frente, ó. Olha aqui, ó. Elas andam bem ligeiro. A outra com a folhinha lá também. É longe, gente, o lugar que elas vai, ó. O caminho delas aqui é bem longe. Vamos embora por aqui. Deixa eu ver aqui onde é que elas estão. Olha aqui, ó. Vai fora, é longe, hein? Vai embora pra ali, ó. Mas olha aí, ó. Vamos trabalhando aqui. Aqui, gente, ó. Aqui tem um buraco delas, ó. Aqui tem outro buraco delas, ó. Aqui é umas chegando, deixando, outras saindo. Vamos em busca daquela que vem com aquele palitinho. Ela não desistiu ainda. Olha ela aqui, pessoal. Tá vendo ela aí? Ela vai pra lá, ó. É longe. Pra ela é longe, né? Porque as perninhas dela é pequenininha, mas ela não solta, ó. Olha a outra que vem aqui, ó. Vai pegar esse mesmo trajeto, vai pra lá. A vida da formiga é assim, pessoal. Ela não para. Mas na época do chuveiro, ela tem bastante alimento em casa. Quando começar a chover, o alimento dela já tá guardado aí, ó. Aí meio que as quedas, mas ela não desiste. Aqui tem duas também, ó. Um talinho nas costas. Elas arrodeiam esse pau aqui e vão embora. Uma casinha delas lá. Viu só, pessoal, como é que é a vida aí?